Nesses últimos anos. Chegou aí tudo bem. É o barrigão. A amarelinha é daquele jeito. Perfeito. Vocês param já? Tu foi de manhã, mas também a gente chegou, a gente virou a noite vindo do Chile. Nossa, lá que era legal. Muito, né? Eu vi vocês tudo encapuzado ali, a galera com roupa tipo assim, o bode. Todo mundo Passou perto. Eita! por esse momento, entendeu, Magrinho? Entendeu, né? Por que ele saiu e não voltou mais? Já chega! Para de aparecer! Foi, ela é engraçada, ganhou o campeonato e tirou a vaga das meninas, hein? Ficou segundo. Eu falei isso. Vocês estão brigando? O Pedro não sai do meu vídeo! Perdeu nas quartas e escola. E é um vídeo que sai! As minhas coisas podem aparecer! Sai! Sai! Então eu vou fazer um vídeo sem você! Tá bom? Não tem que eu precisando mesmo, já tô fazendo isso. Pensando, tipo, a esquerda, ela vai se dar Blá, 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 blá. Tá assim. Uau! Mas que bom que você tava lá também pra dar um suporte pra ela. Não sei, não mexi, filho. E tá aqui, Ai! Valeu a pena, muito. Foi incrível, foi muito bom. Mas é uma viagem muito troquei de mala e vim com as mesmas pranchas, fiquei tipo 2 horas. Vou comer alguma coisa antes de deixar pra eu vou ali, depois eu vou deixar essas coisas, vou tomar um banho e aí comer e pronto. Essa aqui também é melhor. É porque esse lado Eu não quero que você traga essas fitas, Pedro. Você quer um grito. Você fica pedindo um grito. Deus, eles só entendem a linguagem do grito e do berro. acho que eu peguei